Olá, eu sou Sidney Guedes, gerente nacional de vendas da NET do Brasil. Quero te convidar para a live de lançamento da nossa nova bomba de lóbulos rotativos Tornado T1XX-LBF. Com desempenho incomparável em vazão, potência e eficiência, essa solução foi pensada para aplicações exigentes como saneamento, águas residuais e indústria do açúcar. Quer saber de todos os detalhes? Nos vemos no dia 14 de agosto, às 15 horas, ao vivo no YouTube da NET do Brasil. Inscreva-se e acompanhe essa novidade com a gente.